50 aí, estou indo. Clark! Me ajuda! Luiz! Clark! Pega minha mão! Não, não dá! Tudo bem, aguenta aí. Falta pouco. Pode alcançar. Tá longe! E aí? O que está rolando? O herói misterioso está em apuros e a culpa é nossa. Então o que estamos esperando? Não podemos largar a Chloe. Nós prometemos ficar na moita até a poeira baixar. Ela disse que às vezes é preciso salvar um herói. Até dele mesmo. Papai sempre disse que somos mais fortes quando nos unimos. Super Gêmeos da Pujá! Lois, aguenta. Me deixa aí. Isso é loucura, Lois. Você não pode se revelar para as câmeras. É importante demais para a cidade. Para o mundo. Clark. Eu sei que tem levado uma vida dupla e que teve que mentir para mim sobre isso todo dia. Lois, isso não faz o menor sentido. Vai dar tudo certo. Aguenta. Eu sempre soube lá no fundo que você era um herói. Lois! Lois, está viva. Obrigada. Eu estou lisonjeado. Bem que eu gostaria de ter salvado você, mas eu não sou tão veloz, eu peguei o elevador. Mesmo depois disso, ainda não pode me contar? Não sai daí. Da próxima vez que enfrentar o promotor de Metrópolis, não esqueça de tomar cuidado. Mas aquilo foi só... Espero ter me redimido por não ligar. Lois, quem era? Era ele.